Interagimos no mundo através de enunciados produzidos em diversas áreas da comunicação humana, que refletem os propósitos da esfera em que foram gerados, manifestando-se na linguagem gestual, verbal, visual e musical. Nos relacionamos orientados por modos de sentir, perceber e articular valores e significados que são evidenciados pela dimensão social das manifestações artísticas que, para participarmos de modo mais efetivo e crítico na cultura, devemos reconhecer a importância desses significados e valores. Como a música regional contribui para a divulgação e valorização da variação regional? A música tem a capacidade de retratar a realidade linguística de determinado local? Com a palavra linguística. Podemos entender a música de forma simplificada como o som e o silêncio sendo usados pelos seres humanos. Ou podemos dotá-la de sentidos se, por exemplo, produzirmos um texto mostrando uma funcionalidade linguística, assim como um contraste textual presente na sociedade. A música em nossas vidas exerce um papel poderoso para nossas ações, seja de modo direto como quando ouvimos ou interpretamos canções. Ou seja, indireto, quando estamos num estádio de futebol, nos cantos de torcida, ou num evento cívico cantando o hino nacional, ou ainda num local de culto entoando hinos religiosos. Há também a seleção de trilhas sonoras para diferentes atividades do nosso dia a dia. Música para dançar, para namorar, para relaxar. Ou seja, costumamos associar certos gêneros musicais a diferentes usos sociais. No Brasil, por exemplo, para pularmos o carnaval, normalmente ouvimos samba, marchinha, frevo ou axé. E ainda participamos de diversas outras práticas sociais em que falamos, ouvimos, lemos ou escrevemos sobre músicas. De acordo com o contexto, faixa etária, nível socioeconômico e grau de urbanização dos que participam, pode variar bastante, já que a música pode ser intimamente relacionada a grupos culturais específicos e seus sistemas de valores, ligada ao nível de renda, religião, formas de se vestir, origem étnica e nacional e estilo de vida em geral. Em relação ao gênero textual música, Jéssica Carneiro da Silva e Carla Luzia Carneiro Borges afirmam que a música deve ser considerada como um gênero textual e se deve levar em conta seu aspecto híbrido, a letra e a melodia. Não somente fazer uma leitura do seu caráter verbal, mas procurar analisá-la a partir da inter-relação dos seus meios de produção a partir da sua característica litero-musical. Sendo assim, é importante trabalhá-la como um gênero textual dentro da sala de aula, isto é preciso reconhecer a música como um gênero textual autônomo, pois além da música possuir todos os elementos necessários para o estudo da análise textual, ela também é um acervo de identidade nacional e se refere muito à história sociocultural do nosso país. Por isso que, acerca do conceito de letramento litero-musical, José Peixoto Coelho de Souza propõe ser o estado ou condição daquele que, por construir e refletir sobre os sentidos de uma canção a partir das suas duas linguagens constitutivas, verbal e musical, e da sua articulação, e por reconhecer o que representa para a comunidade musical ela relacionada, participa das práticas sociais e dos discursos que se constroem a partir da canção e posiciona-se criticamente em relação a ela. O que significa dizer que ser letrado literomusicalmente é estar informado e qualificado para discorrer com uma compreensão ampla sobre o que as canções exercem nas interações pessoais. Nesse sentido, se precocemente nos socializarem nesses conhecimentos, saberemos quais são as expectativas em relação a seus usos e as possíveis consequências se decidirmos quebrar essas expectativas, como, por exemplo, se estivermos no meio de torcedores de certo time e decidirmos cantar o hino do time adversário. Em uma perspectiva geral, as variações linguísticas podem ser compreendidas em dois grandes grupos, variação geográfica e variação social. Para melhor ilustração, faremos um passeio pelo Brasil por meio das músicas oriundas das regiões Norte, Nordeste, Centro-Oeste, Sudeste e Sul, apresentando seus autores e contextualizando cada música. Além de fazermos análise linguística considerando os aspectos fonéticos e lexicais.
Começaremos pela variação linguística da música Legado de Seringueiro, de Demetrios Aidos e Geandro Pantoja, que representa a região norte do Brasil. Legado do Seringueiro fala do nordestino que migrou para trabalhar na extração da borracha na região amazônica. Além de trazer elementos do festival folclórico de Parintins Amazonas, em que o boi caprichoso de cor azul disputa com o boi garantido de cor vermelha. Representando a região nordeste do Brasil, temos a variação linguística na música Asa Branca, de Humberto Teixeira e Luiz Gonzaga. Asa Branca traz a despalatização nas palavras olhei, fornaia e óio e o rotacismo fonético na palavra plantação. A seca do nordeste brasileiro é denunciada na música. Na região centro-oeste do Brasil, temos a variação linguística apresentada na música Chico Mineiro, de Francisco Ribeiro Barbosa e João Salvador Pérez. Em Chico Mineiro, considerada como caipira de raiz, a inserção de A na palavra lembro, alembro, supressão da nasalidade do ditongo no final da palavra viagem, viage, apagamento do S final. Além de alteração de vogais em viajamos, viajemo, passamos, passemo, companheiros, companheiro e ditongação em nós, nós. Já na região sudeste do Brasil, a variação linguística fica a cargo da música Saudosa Maloca, de João Rubinato. Na música Saudosa Maloca, vemos o apagamento do R nas palavras senhor, derrubar, apreciar, gritar, cobertor, esquecer. Do S, que é marca de plural nas palavras construímo, peguemo, conformemo e cantemo. O rotacismo fonético na palavra arto, a inserção de I na palavra nós e a troca de E por ar na palavra artifício, contando a história dos três miseráveis, eu, Mato Grosso e Joca, que viveram em Sobrado, mas voltaram para a rua porque o Sobrado é demolido. A música denuncia a situação de marginalização e exclusão decorrente do crescimento da capital paulista. Concluímos com a variação linguística presente na música Querência Amada, de Oswaldir e Carlos Magrão, que representa a região sul do Brasil. Na música Querência Amada, considerada por muitos como o hino e trajetória histórica do gaúcho, focamos no léxico. Isso porque temos querência, lugar onde nasceu ou muito amado, guapo, rápido ou esperto, farrapo, gaúcho que lutou na Revolução Farroupilha, mango, chicote de couro cru e chimango, do Partido Republicano. Na música Voando pro Pará, os compositores Christian Lima, Nilke Oliveira, Isaac Maraial e Walter Serraria, interpretada pela cantora Joelma, destacaremos mais algumas variações, ainda não comentadas aqui. É uma letra com marcas da oralidade da linguagem regional, influenciada pela cultura e tradição paraense, que nos permitirá a análise de três fenômenos linguísticos. A primeira é o chamado estrangeirismo, aparecendo na palavra estrangeira point, do inglês, que corresponde a ponto em português. É referência a um famoso restaurante de Belém, onde turistas que visitam a cidade têm um ponto de encontro, chamado Point do Açaí, que tem como um dos seus pratos principais a polpa do açaí. A seguir, encontramos a variação sintática, pois de acordo com a norma gramatical, verbos que indicam direção devem vir regidos pelas preposições a ou para, dependendo do sentido que queiram se empregar, ainda que seja uma regra raramente obedecida na fala. Então ocorre o que chamamos de variação extralinguística, como acontece no verso que diz, pois quando chego no Pará. De acordo com a gramática normativa, seria quando chego ao Pará, já que o verbo chegar exige a preposição a ou ao, e não a preposição em ou no. Por isso, Castilho diz que esses verbos envolvem o deslocamento de figura em direção a um ponto de referência, sendo a figura representada pelo sujeito verbal, ou seja, é o conjunto que se desloca ao ponto de referência. Ir, vir, chegar, seguir, partir, caminhar, dirigir-se, viajar, passar, entrar, sair, mudar-se, transferir-se, etc. O terceiro e último fenômeno linguístico destacado por nós é o regionalismo, que de todas as variações é a mais perceptível. O paraense, por exemplo, ao cantar a música Voando pro Pará, com certeza cantará chiando, devido à variação fonética própria da região. Essa característica veio do norte de Portugal, e como a fisiologia dos índios é diferente, eles não conseguiam falar o português de Portugal. Então, foram tornando sua fala mais leve.
Você sabia que a música carregava essa quantidade de informações linguísticas? O quanto você já aprendeu do Brasil através da música? Os indígenas sofrem preconceito linguístico por conta da sua diversidade cultural. O que as pesquisas sociolinguísticas por meio do contato de indígenas com não indígenas nos mostram?